Olá pessoal, bem-vindos ao canal Bruno Alves. Eu ia fazer aqui uma coisa aqui pra mim e eu falei, por que não ensinar aqui no canal Bruno Alves? O canal Bruno Alves é um canal atlético, né? A gente geralmente fala de filmes, a gente joga, é um canal bem eclético, fala de tudo um pouco. E eu tive uma ideia para fazer um negócio que eu gosto muito. Eu falei, por que não ensinar pra vocês, né? Então vou ensinar pra vocês. O negócio é o seguinte: imaginem, tá? Que você está na sua casa, doido para comer um mingau. Você pega o leite, tá tudo feliz, pegou o leite. Aí o que acontece? Você vai procurar, acabou a farinha láctea, acabou o mucilon, acabou o cremogema, acabou a aveia e você quer comer um mingau e na realidade você não consegue porque acabou todos os mingaus da sua casa. Então vamos lá. Essa receita foi passada de geração em geração. Muita gente pode conhecer, mas para quem não conhece é uma dica legal. Então já que eu ia fazer, eu falei, por que não fazer um vídeo aqui no canal Bruno Alves para ensinar para as pessoas esse mingau. Você vai precisar somente do próprio leite, você vai precisar ter em casa uma banana, ok? Você vai precisar de biscoito de maisena e você vai precisar de açúcar, ok? Para quem está fazendo alguma dieta, alguma coisa, você vê que é coisas naturais, né? O leite, banana, o biscoito e o açúcar. Quem está fazendo alguma dieta, não gosta, não come açúcar, pode ser feito com açúcar mascavo, pode colocar adoçante, ok? Então vamos à preparação, é bem simples. Esse mingau é bom gelado, ok? Então eu vou botar o leite aqui, ó. Coloca o leite aqui no prato. O ideal é você é um mingau caseiro, não precisa ter nenhum mingau com esse aqui, apenas biscoito de maisena e banana. Então vamos lá, e leite, né, óbvio. Então você vai cortar os biscoitos, que é para poder ele derreter melhor ali no leite, entendeu? Ele vai ser ali, o leite vai molhar o biscoito. E molhar o biscoito, olha o que eu falei. Deixa pra lá, gente. Então vamos lá. Então aqui, ó, gente, ó. Uma receita legal e fica muito bom, muito saboroso. Prometo, vocês podem fazer aí na sua casa. Criança, esse aqui caiu fora, deixa pra lá. Criança que assiste o canal, pode fazer. Isso aqui é bem legal. Você vai então, a partir de agora, amassar os biscoitos de maisena, né? E aqui a textura você que vai escolher, ok? Ó, se tiver muito grosso, você vai colocar mais um pouco de leite, correto? Lá, então mais um pouquinho de leite, tá? Você vai amassando o biscoito de maisena todinho, amassa bem, para não ficar pedaços. Ele vai se transformar realmente num mingau e fica, eu prometo, gente, fica uma delícia, tá? Muita gente pode conhecer, mas tem gente que ainda pode não conhecer essa receita de mingau caseiro. Aqui vocês vão colocar as bananas, né, que já estão cortadas, e vão amassar junto. Vamos amassar junto, é um mingau, e fica um mingau mesmo. E é bem legal porque é uma delícia, eu garanto. Então eu tava aqui, ia fazer um mingau. Foi o que aconteceu comigo, olhei, não tinha mingau nenhum e lembrei de fazer isso aqui. Falei, por que não compartilhar com os inscritos do canal, né? E vocês podem compartilhar, passar para qualquer um da sua família, fazer aí para o seu filho, para sua mãe, para sua avó que tá aí, para o seu avô. Bem tranquilo. Para finalizar, mistura bem, né? Você vai colocar o açúcar. Aqui tem 2 colherzinhas dessa aqui, ó, pequena, de açúcar nessa vasilha. Vai misturar. Mistura bem para o açúcar. Olha, o cheiro já é gostoso. Só o cheiro já dá vontade de comer. É muito bom, realmente. Mingauzinho caseiro, ok? Então espero que tenha sido útil aí para vocês. O dia que vocês tiverem só leite, né? E olhar na sua despensa, não tiver mais nada, você já sabe como fazer aí um mingauzinho caseiro com leite, biscoito de maisena, banana e açúcar. Simples. Pode botar adoçante, açúcar mascavo, não tem problema. Ok? Vocês podem fazer aí agora. Então tá pronto aqui, ó. Bota aqui mais aqui. Tá pronto aqui o seu mingau, ó. É só comer, só isso, apenas isso. Já pode comer, o cheiro já tá uma delícia. Então deixa eu ver se tá bom aqui de açúcar.
Gente, é muito gostoso. Eu garanto, vocês podem fazer. Se vocês conhecem a receita, comentem aí se é bom, se é ruim, o que vocês acham. Para quem não conhece, faça e pode comentar aí no vídeo.